Galera, olha que top, mano! A Liquida Week tá lançando aí uma lâmpada com LED que toca música. Isso mesmo, velho! Olha só que top! Ela é uma lâmpada que tem cores até 12, com caixa de som junto, e ela é melhor que a JBL. É só ligar o Bluetooth do seu smartphone e escolher a música preferida de vocês. E o mais incrível é que tá de graça! Isso mesmo, tá de graça. Tu vai pagar apenas o frete, mas corre porque são apenas 8 unidades. O link vai estar aqui na descrição. Clica lá e garante logo o seu. Vocês vão estar pagando apenas o frete. O produto sai de graça. Corre lá e assiste o vídeo. Vamos que vamos, bora pro vídeo. Vamos ver agora a entrevista nova, completa da Nájila, que saiu na Record aí, uma baita de uma matéria. Então vamos ver, eu não vi ainda, então vamos assistir juntos, vamos ver o que a Nájila falou dessa vez e vamos comentar sobre, como a gente faz em todos os vídeos. 1º de junho de 2019, um boletim de ocorrência é feito contra o jogador Neymar. Ele é acusado de estupro por uma mulher brasileira. Segundo ela, o suposto crime aconteceu em um encontro em Paris, na França, 14 dias antes. O que todo mundo sabe é que Nájila Trindade faz parte do escândalo do ano. Mas o que ninguém sabe até agora é quem ela é, além ou apesar disso. Nossa equipe, assim como diversos veículos, entrou em contato com Nájila para propor uma entrevista. Mas algo diferente aconteceu na nossa vez. Nájila procurou nossa produtora para desabafar. Na quinta-feira, por uma hora, elas trocaram mensagens sobre diversos temas. Em um dos trechos, ela escreve um poema. Agora eu me sinto como um pássaro, preso em uma gaiola, gritando. E as pessoas tendo isso música em seus ouvidos. Por fim, às 4h30 da tarde, 3h30 depois do combinado, ela aceita dar uma entrevista, mas com câmera pequena e para as mulheres da equipe, as jornalistas Adriana Farias e Fabiola Correia. Tem um pavor de câmera de hoje, tipo... Não é fácil, gente. Ó, entrevista. Eu não gosto de falar, só escrevi. O novo advogado do caso, Cosme Araújo, acompanha tudo por uma videochamada. Tá bom, eu vou continuar aqui, tá? Tá. Ontem, depois que a gente se falou, também você... precisou me ligar um pouco tarde, num estado de choque muito grande, você chorava bastante. Conta um pouquinho sobre isso, assim, aqueles momentos. Veio um pânico, assim, né? Tipo, imagino que é como se tivesse um furacão vindo em minha direção. Então, eu me recordo de tudo que eu vivi, toda aquela loucura, todas aquelas luzes, aquelas câmeras. Dá uma fobia, um desespero. Nájila tenta se defender das críticas. Que ofensas você tem recebido? O que falam de você? Me julgar agora que acabaram de conhecer minha figura, falando que eu não sou responsável porque eu devo um apartamento, porque eu devo a faculdade, chega a ser ridículo, entendeu? Porque assim, eu sou mãe, sou filha, então eu sei da minha vida e das minhas responsabilidades. Eu sei que eu nunca deixei faltar nada para meu filho. Independente da minha crise financeira, eu cuido dele, cuido de mim, cuido de que eu posso. As pessoas estão te atacando na rua. As pessoas me xingam. As pessoas me xingam, simplesmente isso. E cada um tem uma versão do que aconteceu, entendeu? Parece que até as pessoas que viveram isso, né? Cada um acha uma coisa, cada um pensa uma coisa, cada um bola um plano, acho que foi assim, assado, enfim.
Em meio a tudo isso, Nájila diz ter perdido a vontade de viver. Eu me senti tão vulnerável, tão pequena e tão apedrejada, sabe? E eu falei, cara, tipo, não dá pra suportar isso, tipo, prefiro a morte, sabe? Pensei sim, besteira, foi uma situação muito difícil. Mas você tá sendo, na verdade. Uhum. Mas você tentou algo assim, concretamente contra a sua vida? Eu jamais faria isso, jamais. Essa informação que ela deu nos leva a acreditar que a reação dela está sendo uma reação de sofrimento, de estresse, de desgaste. Aí, o conselho que se pode dar em termos científicos é que ela seja acompanhada por um processo de psiquiatria e de psicanálise. Baiana, Nájila veio para São Paulo aos 6 anos, depois que os pais se separaram. Ela tem 5 irmãos. Sempre fomos humildes, mas nunca passei fome, nada disso. Mas eu vim de família simples, humilde. Uhum. Minha mãe muito guerreira. Não tivemos muitas coisas, né? Financeiramente falando, mas... Seu Edival, pai de Nájila, mora em Ilhéus, na Bahia, até hoje. E a criação de minha filha, na medida do possível, foi uma criação saudável, uma criação humilde. Nájila sempre morou com a mãe, empregada doméstica. Minha mãe é muito forte, muito guerreira, ela não tem medo de nada. Então acho que eu aprendi isso com ela, sabe? Uhum. Esse lado forte, esse lado que, cara, não importa o que aconteça, você tem que enfrentar. Se alguém te faz mal, se... minha mãe sempre me defendeu. Uhum. Sempre, sim. E aí, na sua adolescência, como é que foi? Você continuava morando com a sua mãe? Seus irmãos estavam morando contigo? Sim, todo mundo morando junto ainda, na adolescência. Eu saí de casa com 19 anos. Foi quando eu engravidei e saí de casa. Não foi uma gravidez planejada. Foi bem difícil, assim. Foi um baque. Mudou totalmente a minha vida, né? Minha realidade, assim. Mas eu assumi os fatos, assumi meu filho e saí de casa e com uma responsabilidade já, assim. Então eu tive que amadurecer muito rápido, de repente. De repente eu era mãe, né? Então você sai então de casa aos 19 anos e vai morar onde? Como? E aí eu vou morar com meu ex-marido. Tá. Conta um pouquinho como é que você conheceu... Claro, fica à vontade. Falar sobre o ex-marido não parece fácil para Nájila. Como foi para ele também receber a notícia da... que seria pai, como que ele lidou na época também? Quer falar sobre ele? Ela e Stevens Alves viviam um relacionamento conturbado. Na época em que estava casada, Nájila morou com o marido e o filho nesse condomínio aqui na Zona Sul de São Paulo. É um residencial simples. O aluguel hoje custa em média R$ 1.200, R$ 1.300 por mês com o condomínio. O tamanho é padrão, em média 40 metros quadrados. Bem menor que o apartamento onde ela mora hoje. Nájila morou aqui com a família por cerca de 8 meses. Esse morador, que não quer ser identificado, era vizinho de Nájila e do ex-marido. Teve gente que Nossa. Filmou de vizinho, sabe? Então, assim, teve gente que filmou. Era briga, era direto. Ela brigava muito, velha. Ela era uma pessoa que não era muito fácil de lidar. Ela ciumenta, eu ciumento, os dois com uma certa imaturidade. E sempre que a gente tinha essa entrada, ou às vezes alguém... tínhamos discussões, tínhamos problemas. Em um boletim de ocorrência, Nájila diz à polícia que se encontrava pela sala de estar, sentada, comendo uma maçã com a faca, quando o marido partiu em sua direção e puxou-lhe pelos braços. Quando ele foi atingido por sua faca... Nossa, mano, imagina, olha o nível na cara. Seu peito. Meteu o braço na cabeça do cara, quase matou. Pegou a facada no pescoço, quase matou. A gente teve que socorrer o cara.
Eu preferi ser uma mãe solteira do que estar em um casamento infeliz. Então, a gente já não tava se dando bem, né? Já tava desgastada a relação. Então, mesmo sabendo que não era o melhor pro naquele momento, que uma criança nunca entende, né? Deu um pi ali, mas o nome é Luca. Isso aí já apareceu. Mas... em todos os lugares aí. É o mesmo nome do filho do Neymar. É, depois que a gente se separou, eu comecei a trabalhar. Eu já trabalhava, na verdade, como modelo. Uhum. E não é fácil, sabe? Não é sempre que tem grande renda, né? É um trabalho bem difícil. Mas... eu assumi a responsabilidade. Não tem muito... ela é uma mãe muito dedicada. Ela não aceita nada pela metade para ele. Ela não aceita nada incompleto. Você tinha esse apoio financeiro também dos seus pais, quando se precisasse? Sim, eu nunca quis incomodá-los, né? Nunca incomodei com meus gastos, minhas finanças, uhum, meus problemas, mas minha família sempre me deu suporte. É, galera, vocês viram aí, mais uma entrevista completa. Mas uma entrevista completa, ela não quis grandes câmeras, microfones, ela queria só ser entrevistada por uma mulher e que tivesse uma câmera pequena, uma coisa mais simples. Você pode ver, foi na casa dela, ficou bem mais à vontade ali, você por conta de uma mulher estar entrevistando, ou por conta de não estar com muitas câmeras em volta, ou com microfone e tudo mais, não sei, mas ela estava mais à vontade, não parece estar dopada como ela estava na primeira entrevista, que a gente já viu aqui no canal também, mas ela parece estar bem melhor. Não tocaram tanto mais no assunto do, enfim, no caso Neymar em si, né, do Neymar, falaram mais sobre ela, como ela é e tudo mais, e vocês viram que os vizinhos falaram, cara, ela brigava constantemente com o marido. Brigando, briga feia, quebrou um quadro na cabeça dele, velho. Mais uma informação aí, cara. É bizarro, é aí que eu digo, cara. Alguma coisa essa mulher tem. Alguma coisa ela tem. Porque não é normal não, velho. Não é normal não. Mas vamos ver, cara. Quero muito ver o desfecho dessa história. Acredito que vocês também queiram ver o que vai dar. Mas então... deixa o like aí, se inscreve no canal pra vocês não perderem nenhum vídeo. Me siga lá no Instagram, que lá no Instagram eu direto faço... abro um canal ali pra vocês me fazer perguntas, né? Que eu respondo e tudo mais. Então, me sigam lá, MarlonNTG. O link do Instagram também tá na descrição. Meu Facebook novo pra inscritos do canal também tá aqui na descrição, que é o Noteg Marlon. Então é isso aí, galera. Nos vemos até o próximo vídeo. Falou, um abraço e fui! Could show you how.